Olha aí, ó. Aqui é o nosso amigo, o senhor Raimundo Nonato, é um trabalhador, anda para cima e para baixo, certo? Vende seus produtos agora Rinode. E eu com certeza ele é um rapaz que não tem nada para reclamar na vida. Muita superação, certo? Eu sou deficiente, dessa falta a perna e o braço, mas nunca emburici, nunca baixei a cabeça para nada, porque eu sou um guerreiro. E eu trabalho na rua pedindo ajuda do sinal para ajudar na minha escola. Saindo da rua, estou na Renodei e está dando certo. E eu vou continuar. E eu digo para as pessoas, quem tiver coragem de lutar, entra na Renodei, que é uma empresa que ajuda as pessoas a crescer na vida. Entrei na Renodei, mas logo eu tive um infarto. Mas é nesse infarto que eu tive que parar porque eu não aguento andar. Mas venci porque entreguei minha vida a Jesus. Eu estou na mão dele, a minha vida é dele. E eu venci, estou aqui na.